Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Eu tava aqui cuidando das minhas plantinhas e tive uma ideia e eu resolvi fazer esse vídeo para mostrar para vocês, né? Eu separei esses três vasinhos aqui, que são vasinhos que foram vasinhos, né, que me chamaram a atenção, que as plantinhas estão bem lindinhas. Eu quero falar um pouquinho de cada uma dessas plantinhas para vocês, tá? Então, antes de continuar o vídeo, para quem está chegando por aqui agora, para quem ainda não me conhece, eu sou a Denise Fonseca, a viciada em suculentas, e eu vou pedir para você se inscrever no canal. Eu estou sempre dando dicas em relação ao cultivo das minhas plantinhas, né? A experiência que eu tenho com elas, né? E eu estou sempre passando para vocês. Eu moro no Rio de Janeiro, que é uma cidade bem quente. Então vamos lá, gente. Olha, separei essas três plantinhas. Esse aqui é o Sedum Bronze. Isso aqui eu pensei que era alguma coisinha na folhinha, mas é somente terra. Tá vendo? Eu molhei todas elas agora, né? Eu estava regando as plantinhas. Quando eu resolvi, parei, eu resolvi fazer esse vídeo para vocês. Eu quero falar um pouquinho delas para vocês. Essa daqui é a Portulacaria afa, variegata. Assim, ela fica com as bordinhas bem rosa, mas a minha, essa minha aqui não está, as que estão lá embaixo para venda, elas estão bem mais rosadinhas nas bordas. Essa daqui não tá tanto porque ela fica na ponta, né, de cada bancada. Ela pega uma quantidade menor de sol, né? O sol passa mais rápido por aqui e ela pega uma chuvinha. Quando chove, ela pega chuva também. Então, eu tô percebendo que ela tá ficando pendente, que nem aquela minha outra, né? Ó, ela fica na ponta aqui da bancada, vocês estão vendo? Então, nessa ponta aqui, o sol bate com menos intensidade e quando chove, pega chuva também, né? Então, por isso que ela tá assim, não tão rosadinha nas bordas, mas se ela pegar mais sol, ela fica. Aqui no Rio de Janeiro, né, principalmente no verão, não tem como deixar as plantinhas no sol. Todas as minhas suculentas, né, estão sendo cultivadas debaixo do sombrite, porque elas não estão resistindo a esse caloraço. Olha, essa daqui é a minha. Esqueci o nome, gente. Sedevera Letizia. Não é a que eu tinha tirado primeiro para mim, né? A que eu tinha tirado primeiro eu acabei vendendo, porque às vezes as clientes me chamam, né, e querem e eu não tenho mais, eu acabo cedendo a minha. Então, dessa leva eu peguei outra, né, dela para mim e ela tá aí, gente. Ela já está colocando brotinhos, né? Ramificações novas, que são mudinhas novas. Tem pessoas que me falam assim: ah, Denise, a minha não dá mudinha. Gente, a importância de adubar é muito grande a plantinha. Você pode adubar com osmocote, com chá de farinha de osso ou qualquer adubo que você queira, mas adube as suas plantinhas, tá? Porque elas vão ficar mais fortes, vão crescer mais saudáveis, né? E vão dar mudinhas, né? Novas ramificações, inclusive floração, né? Se for um adubo que favoreça a floração, né, com muito mais facilidade. Olha, elas estão no substrato Carolina Soil, misturado com mais casca de arroz carbonizado, né, porque o Carolina Soil já vem com a casca de arroz, mas se a gente quiser, a gente pode acrescentar mais um pouquinho, né. Então, gente, o foco que eu decidi fazer o vídeo foi essa plantinha aqui. Eu tava naquela polêmica, né, de mexer naquele vasinho lá do meu Sedum Bronze, né? Quem acompanha o canal, né, sabe da minha dúvida que eu estou aqui, né? Eu vou até deixar linkado aqui o vídeo que eu fiz. Então, eu resolvi que eu vou tirar essa mudinha daqui. Eu vou fazer sim um vasinho de parede, vou colocar lá embaixo e vou tirar daqui. Vou tirar esse Sedum Bronze daqui. Vocês estão vendo? As folhinhas, quando iam caindo, eu ia jogando aqui. E já tem várias folhinhas que brotaram. Então, eu tenho o Sedumzinho Bronze espalhado por vários vasinhos. Então, eu vou recolher e vou fazer um vaso novo, né? Um vaso de parede. Aqui eu coloquei um cacto Castelo de Fadas nessa cuia, era uma muda bem pequena, né? E ela já cresceu e colocou várias mudinhas, né? Vários brotinhos. Esse outro aqui também, que é um cacto Echinopsis ou Echinopsis, eu não sei como fala, mas ele tá aí, gente. Ele cresceu bastante, ele já tá botando bebezinhos, né? E ele tá muito lindo. A cuia já tá ficando grande, né? Principalmente para minha crássula Ovata Golum, que é a orelha de Shrek, né? Que todo mundo conhece ela assim.
Gente, ela era uma muda pequena, tá? E ela cresceu. Ela já virou um arbusto. Eu acho essa plantinha linda. Eu acho a orelhinha de Shrek linda. Essa daqui já é uma orelhona, né? Porque olha, ela já tá com um caulezinho bem lenhoso, né? Ela tinha folhinha desde baixo, mas as folhinhas vão ficando antigas, vão amarelando, vão envelhecendo. E a gente tem que tirar, claro, né? E daí que surge o tronquinho. E daí que ela vai começando a virar um arbustozinho, né? Essa plantinha tem muitas pessoas que têm dificuldade no cultivo dela, mas assim, eu vou falar para vocês o modo que eu cultivo. Essa daqui, ela fica na pontinha, né, da mesa, né, conforme eu já falei. Ela pega chuva, ela pega sol, mas não tanto, né, porque o sol bate com menos intensidade aqui na ponta. Mas ela aguenta sim, gente, pegar uma quantidade maior de sol. Olha, esse daqui é um sedunzinho, que eu agora não me lembro o nome dele. E ele fica lindinho assim num vasinho só dele, né? Bem cheinho. Eu não me lembro o nome dele, eu acho que é Sedum Old Money. Isso, lembrei, gente. Sedum Old Money. Então, voltando aqui à orelhinha de Shrek, ela aceita pegar uma quantidade bem maior de sol, tá, pessoal? Mas assim, eu não recomendo nesse sol de verão aqui do Rio de Janeiro e de outras cidades também que são bem quentes, que eu sei, né? Que as amigas me falam. O ideal é cultivar no sombrite, tá ok? Quando chegar o outono, o inverno, a primavera, se o sol for ficando mais brando, aí pode cultivar ela a pleno sol. E ela vai ficando com essas partezinhas de cima toda vermelhinha. Todas as partezinhas, pontinhas das folhinhas vão ficando vermelhinhas. Eu já decidi, né, que eu vou tirar ela daqui, eu vou separar, porque essa cuia já tá bem pequena para todas essas plantinhas juntas, e principalmente para minha orelhinha de Shrek. Eu vou colocá-la num vasinho altinho, aquele vasinho que eu tenho coloridinho, né, de diâmetro 15, e eu vou colocar. Eu acho assim, gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu acho lindo, né, os vasinhos de barro, mas eu prefiro muito os vasinhos de plástico. Né? Eles mantêm a umidade por mais tempo, né? Então, quando a gente mora em região bem quente, isso conta, né? Isso ajuda, isso é importante. Então, por isso que eu dou preferência nos vasinhos de plástico. Vocês veem que a maioria das minhas plantinhas eu cultivo todas em cuias, em vasinho de plástico, né? E elas estão sempre lindas, elas se desenvolvem bem, elas crescem saudáveis. Então, elas amam ficar em vasinhos de plástico, né? Sem contar que eles são alegres, né? São coloridos, são muito mais bonitos, gente. Então, eu adoro tomar os vasinhos de barro, mas a minha preferência, eu já tinha falado isso para vocês, né? São os vasinhos de plástico. E principalmente os coloridinhos. Então, gente, o que eu queria falar dessas três plantinhas para você. A Letícia também gosta de sol, mas eu tô cultivando todas as minhas suculentas debaixo do sombrite de 80%. Eu sempre cultivei. E esse verão, gente, não tem como cultivar plantinha a pleno sol. Tá muito difícil. Até as que eu tinha a sol pleno, eu precisei de proteger, porque elas estavam torrando, as minhas bananinhas torraram todas, aquelas aqui do meu corredor de suculentas, elas torraram todas, eu vou ter que refazer os vasinhos todos, porque ali eu não tenho sombrite. Então, decididamente, esse ano, né, cada ano que passa, eu acho que o clima tá ficando mais quente, né, o verão tá ficando mais quente, isso com certeza, gente, isso é um fato. Então, elas não aguentaram nenhuma delas ficarem a sol pleno. Então, eu vou ter que refazer todos os vasinhos do corredor de suculentas, tá? E todas as outras são cultivadas no sombrite. Essas daqui que eu mostrei para vocês, elas gostam de sol, tá? Elas gostam de chuva, podem ficar na chuva, que elas aceitam ficar na chuva, se o substrato for bem drenável. Tá ok, gente? Às vezes eu me embolo toda. Então é isso, gente. Eu já falei demais, eu vou parando o vídeo por aqui. Eu ainda tenho muita coisa para fazer. E diz aqui nos comentários se você tem orelhinha de Shrek. Ela já virou um arbusto. Conta aqui pra gente ficar sabendo, tá ok? Então eu tô indo-me embora. Um beijo grande, um lindo dia pra todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui.